Bora abrir um produto comigo? Ele chegou ontem e é da Fashion Gold, que é a Ibera. E vamos abrir comigo. Já tá aberto que eu gravei pro story da minha mãe lá do Insta. Inclusive segue ela lá. Chegou os produtos dela, que é a anti-queda. Veio o shampoo, o condicionador e o reparador de pontas. E chegou o meu também, que é o kit de meninas. Ele tava em promoção, daí minha mãe comprou as ampolas, que são os cremes. Aqui, ó, também dá pra usar como um cofre. Aqui tem a máscara de brilho. Tem a máscara anti-frisca para abaixar os arrepiados. E também tem a máscara anti-nó, que é para desembaraçamento. Tipo, teu cabelo tá enrolado, daí você lava, passa o shampoo e também veio o shampoo. Veio o kit inteiro, que é o reparador de pontas, as ampolas e o shampoo. E também tem dos meninos é a mesma coisa, não muda nada. E esses são as comprinhas. E esses aqui são os meus produtos. Inclusive eles têm um cheirinho muito bom. Tem cheiro de bala fine, que criança gosta. Que criança que não gosta de bala fine? Nossa, cara, tem um cheirinho muito bom. Tem um cheirinho de bala fine. Esse daqui tem cheiro de minhoca e esse daqui também tem cheiro de minhoca. Quase derrubei. E aqui tem um cheirinho muito bom também, que é da minha mama, que ela vai usar. Esse foi o vídeo, na verdade, esse foi o shorts. Deu abrindo os produtinhos de meu e da minha mama. Então eu vou ficando por aqui. Um beijão e até amanhã.